Aqui na foto aí. É do celular aí não? Oi? Não, formata ele que vai melhorar, pô. Corta a bicicleta aí, tamo aí. Tira agora a bila. Corta a bicicleta aí. Tira uma, depois aqui. Tira mais a parte de cima, depois a gente tira de baixo. Tira logo. Tá bom. Achou? Legal, né? Hein? Aí você vai fazer, sabe o quê? Aí você vai mostrar para as suas amigas daqui, a um mês, assim, aí você vai falar. Pô, ela foi. Boa, boa. Aí você vai mostrar, ó, aqui, ó. Olha a perna durinha aqui, ó. Você tem que pedalar com a gente, ó. Aqui, ó. Ela vai sentir, vai querer ir. Melhor que academia. Melhor que academia. Ele é gordo. Onde? Me dá, vai. Pegou um atalho. A gente preocupado com o miserável. Aí, a gente preocupado com ele. Vai lá, vai lá. Vamos tomar água de coco ali, Uma água de coco pra gente. O Guaravita. Tem água de coco aí, velho? Tem água de coco aí? Vamos partir esse negócio, meta a faca. Fala aí, meu. Meta a faca aí. Encosta aí, Marizinha. Encosta aí, Marizinha. Marizinha, é. Marizinha, Guaravita. Tu botou o nome dele de Guaravita e ele é todo Marizinha. Vai, três. Não é Guaravita que a gente fala, né? É Guaravita. O nome dele é Guarabira. Aí você chama de Guaravita. Foi Guaravita mesmo. Fala Guaravita. Domingo eu não vou fazer pedal, eu tô trabalhando. É, eu também. Mas a galera vai, né? Aí você aí, vem comigo. Não, eu vou trabalhar no domingo. Não tem nem como. É docinho. Você tem como?
aqui.